Álvares de Azevedo, Noite na Taverna. Parte 3. Bertrand. Um outro conviva se levantou. Era uma cabeça ruiva, uma tez branca, uma daquelas criaturas fleumáticas que não hesitarão ao tropeçar num cadáver para ter mão de um fim. Esvaziou o copo cheio de vinho e, com a barba nas mãos alvas, com os olhos de verde mar fixos, falou: Sabeis, uma mulher levou-me à perdição. Foi ela quem me queimou a fronte nas orgias e desbotou-me os lábios no ardor dos vinhos e na moleza de seus beijos. Quem me fez devassar pálido às longas noites de insônia nas mesas do jogo e na doidice dos abraços convulsos com que ela me apertava o seio. Foi ela, vós o sabeis, quem fez-me num dia ter 3 duelos com meus 3 melhores amigos, abrir 3 túmulos, aqueles que mais me amavam na vida, e depois sentir-me só e abandonado no mundo, com uma infanticida que matou seu filho, ou aquele mouro infeliz junto à sua Desdémona pálida. Pois bem, vou contar-vos uma história que começa pela lembrança desta mulher. Havia em Cádiz uma donzela, linda daquele moreno das andaluzas que não há vê-las sob as franjas da mantilha acetinada, com as plantas mimosas, as mãos de alabastro, os olhos que brilham e os lábios de rosa da Alexandria, sem delirar sonhos delas por longas noites ardentes. Andaluzas, sois muito belas. Se o vinho, se as noites de vossa terra, o luar de vossas noites, vossas flores, vossos perfumes são doces, são puros, são embriagadores. Vós ainda o sois mais. Ó, por esse eivar a eito de gozos de uma existência fogosa, nunca pude esquecer-vos. Senhores, aí temos vinho de Espanha, enchei os copos. A saúde das espanholas. Amei muito essa moça. Chamava-se Ângela. Quando eu estava decidido a casar-me com ela, quando após das longas noites perdidas ao relento, a espreitar-lhe da sombra um aceno, um adeus, uma flor, quando após tanto desejo e tanta esperança eu sorvi-lhe o primeiro beijo, tive de partir da Espanha para a Dinamarca, onde me chamava meu pai. Foi uma noite de soluços e lágrimas, de choros e de esperanças, de beijos e promessas de amor, de voluptuosidade no presente e de sonhos no futuro. Parti. 2 anos depois foi que voltei. Quando entrei na casa de meu pai, ele estava moribundo. Ajoelhou-se no seu leito e agradeceu a Deus ainda ver-me. Pôs as mãos na minha cabeça, banhou-me a fronte de lágrimas. Eram as últimas. Depois deixou-se cair. Pôs as suas mãos no peito e com os olhos em mim murmurou: Deus! A voz sufocou-se-lhe na garganta. Todos choravam. Eu também chorava, mas era de saudades de Ângela. Logo que pude reduzir minha fortuna a dinheiro, pula no Banco de Hamburgo e parti para a Espanha. Quando voltei, Ângela estava casada e tinha um filho. Contudo, meu amor não morreu, nem o dela. Muitos ardentes foram aquelas horas de amor e de lágrimas, de saudades e beijos, de sonhos e maldições para nos esquecermos um do outro. Uma noite, 2 vultos alvejavam nas sombras de um jardim. As folhas tremiam ao ondear de um vestido. As brisas soluçavam aos soluços de 2 amantes. E o perfume das violetas que eles pisavam, das rosas e madressilvas que abriam em torno deles, era ainda mais doce e perdido no perfume dos cabelos soltos de uma mulher. Essa noite foi uma loucura. Foram poucas horas de sonhos de fogo. E quão breve passaram! Depois a essa noite seguiu-se outra. E muitas noites as folhas sussurraram ao roçar de um passo misterioso, e o vento se embriagou de deleite nas nossas frontes pálidas. Mas um dia o marido soube tudo. Quis representar de Otelo com ela. Doido! Era alta noite. Eu esperava ver passar nas cortinas brancas a sombra do anjo. Quando passei, uma voz chamou-me. Entrei. Ângela com os pés nus, o vestido solto, o cabelo desgrenhado e os olhos ardentes, tomou-me pela mão.
Senti-lhe a mão úmida. Era escura a escada que subimos. Passei a minha mão molhada pela dela, por meus lábios. Tinha saibo de sangue. Sangue, Ângela! De quem é esse sangue? A espanhola sacudiu seus longos cabelos negros e riu-se. Entramos numa sala. Ela foi buscar uma luz e deixou-me no escuro. Procurei, tateando, um lugar para sentar-me. Toquei numa mesa, mas ao passar-lhe a mão, sentia banhada de umidade. Além, senti uma cabeça fria como neve e molhada, de um líquido espesso e meio coagulado. Era sangue. Quando Ângela veio com a luz, eu vi. Era horrível. O marido estava degolado. Era uma estátua de gesso lavada em sangue. Sobre o peito do assassinado estava uma criança de bruços. Ela ergueu-a pelos cabelos. Estava morta também. O sangue que corria das veias rotas de seu peito se misturava com o do pai. Vês, Bertrand? Esse era o meu presente. Agora será, negro embora, um sonho do meu passado. Sou tua e tua só. Foi por ti que tive força bastante para tanto crime. Vem, tudo está pronto. Fujamos. A nós o futuro. Foi uma vida insana a minha com aquela mulher. Era um viajar sem fim. Ângela vestia-se de homem. Era um formoso mancebo assim. No demais, ela era como todos os moços libertinos que nas mesas da orgia batiam com a taça na taça dela. Bebia já como uma inglesa, fumava como uma sultana, montava a cavalo como um árabe e atirava as armas como um espanhol. Quando o vapor dos licores me ardia à fronte, ela má repousava em seus joelhos, tomava um bandolim e me cantava as modas de sua terra. Nossos dias eram lançados ao sono, como pérolas ao amor. Nossas noites, sim, eram belas. Um dia ela partiu. Partiu, mas deixou-me os lábios ainda queimados dos seus, e o coração cheio de germen de vícios que ela aí lançara. Partiu, mas sua lembrança ficou como o fantasma de um mau anjo perto de meu leito. Quis esquecê-la no jogo, nas bebidas, na paixão dos duelos. Tornei-me um ladrão nas cartas, um homem perdido por mulheres e orgias, um espadachim terrível e sem coração. Uma noite eu caíra ébrio, às portas de um palácio. Os cavalos de uma carruagem pisaram-me ao passar e partiram-me a cabeça de encontro à lágia. Acudiram-me desse palácio. Depois amarraram-me. A família era um nobre velho viúvo e uma beleza peregrina de 18 anos. Não era amor de certo o que eu sentia por ela. Não sei o que foi. Era uma fatalidade infernal. A pobre inocente amou-me. E eu, recebido como hóspede de Deus, sob o teto do velho fidalgo, desonrei-lhe a filha. Roubei-a. Fugi com ela. E o velho teve de chorar suas cãs manchadas na desonra de sua filha, sem poder vingar-se. Depois enjoei-me dessa mulher. A saciedade é um tédio terrível. Uma noite que eu jogava com Siegfried, o pirata, depois de perder as últimas joias dela, vendia. A moça envenenou Siegfried logo na primeira noite e afogou-se. Eis aí quem eu sou. Se quisesse contar-vos longas histórias do meu viver, vossas vigílias correriam breves demais. Um dia, era na Itália, saciado de vinho e mulheres, eu ia suicidar-me. A noite era escura e eu chegara só na praia, subi num rochedo. Daí minha última voz foi uma blasfêmia. Meu último adeus uma maldição. Meu último, mal, porque senti-me erguido nas águas pelo cabelo. Então, na vertigem do afogo, o anelo da vida acordou-se em mim. A princípio tinha sido uma cegueira, uma nuvem ante meus olhos, como aos daquele que labuta nas trevas. A sede da vida veio ardente. Apertei aquele que me socorria. Fiz tanto, em uma palavra, que, sem querê-lo, matei-o. Cansado do esforço, desmaiei. Quando recobrei os sentidos, estava num escaler de marinheiros que remavam mar em fora. Aí soube eu
que meu salvador tinha morrido afogado por minha culpa. Era uma sina e negra, e por isso ri-me, enquanto os filhos do mar choravam. Chegamos a uma corveta que estava erguendo âncora. O comandante era um belo homem. Pelas faces vermelhas caíam-lhe os crespos cabelos loiros, onde a velhice alvejava algumas cãs. Ele perguntou-me: "Quem és?" "Um desgraçado, que não pôde viver na terra, e não deixaram morrer no mar. Queres, pois, vir a bordo? A menos que não prefirais atirar-me ao mar." "Não o faria. Tens uma bela figura. Levar-te-ei comigo. Servirás." "Servir?" E ri-me. Depois respondi-lhe frio: "Deixai que me atire ao mar." "Não queres servir? Queres então viajar de braços cruzados?" "Não. Quando for a hora da manobra, dormirei. Mas quando vier a hora do combate, ninguém será mais valente do que eu." "Muito bem. Gosto de ti", disse o velho lobo do mar. "Agora que estamos conhecidos, dize-me teu nome e tua história." "Meu nome é Bertrand." "Minha história?" "Escutai. O passado é um túmulo. Perguntai ao sepulcro a história do cadáver. Guarda o segredo, e ele dir-vos-á apenas que tem no seio um corpo que se corrompe. Lereis sobre a lousa um nome, e não mais." O comandante franziu as sobrancelhas e passou adiante para comandar a manobra. O comandante trazia a bordo uma bela moça, criatura pálida, parecera um poeta, o anjo da esperança adormecendo esquecido entre as ondas. Os marinheiros a respeitavam. Quando pelas noites de lua ela repousava o braço na amorada e a face na mão, aqueles que passavam junto dela se descobriam respeitosos. Nunca ninguém lhe vira olhares de orgulho, nem lhe ouvira palavras de cólera. Era uma santa. Era a mulher do comandante. Entre aquele homem brutal e valente, rei bravio ao alto mar, esposado, como os doges de Veneza ao Adriático, a sua garrida corveta, entre aquele homem, pois, e aquela Madonna, havia um amor de homem como palpita o peito que longas noites abriu-se às luas do oceano solitário, que adormeceu pensando nela ao frio das vagas e ao calor dos trópicos, que suspirou nas horas de quarto, alta noite, na amurada do navio, lembrando-a nos nevoeiros da cerração, nas nuvens da tarde. Pobres doidos! Parece que esses homens amam muito. A bordo ouvi a muitos marinheiros seus amores singelos. Eram moças loiras da Bretanha e da Normandia, ou alguma espanhola de cabelos negros vista ao passar sentada na praia com sua cesta de flores, ou adormecida entre os laranjais cheirosos, ou dançando fandango lascivo nos bailes ao relento. Ouve-as, junto a mim, muitas faces ásperas e tostadas ao sol do mar que se banharam de lágrimas. Voltemos à história. O comandante a estremecia como um louco, um pouco menos que a sua honra, um pouco mais que sua corveta. E ela? Ela, no meio de sua melancolia, de sua tristeza e sua palidez, ela sorria às vezes quando cismava sozinha, mas era um sorrir tão triste que doía. Coitada! Um poeta a amaria de joelhos. Uma noite, de certo, eu estava ébrio. Fiz-lhe uns versos. Na lânguida poesia, eu derramara uma essência preciosa e límpida que ainda não se poluíra no mundo. Bofé que chorei quando fiz esses versos. Um dia, meses depois, li-os. Ri-me deles e de mim, e os atirei ao mar. Era a última folha da minha virgindade que lançava ao esquecimento. Agora enchei os copos. O que vou dizer-vos é negro, e uma lembrança horrível, como os pesadelos no oceano. Com suas lágrimas, com seus sorrisos, com seus olhos úmidos e os seios entumecidos de suspiros, aquela mulher me enlouquecia às noites. Era como uma vida nova que nascia cheia de desejos, quando eu cria que todos eles eram mortos como crianças afogadas em sangue ao nascer. Amei-a. Por que dizer-vos mais?
Ela amou-me também. Uma vez a luz ia límpida e serena sobre as águas. As nuvens eram brancas como um véu recamado de pérolas da noite. O vento cantava nas cordas. Bebi-lhe na pureza desse luar. Ao fresco dessa noite, 1000 beijos nas faces molhadas de lágrimas, como se bebe o orvalho de um lírio cheio. Aquele seio palpitante, o contorno acetinado, apertei-os sobre mim. O comandante dormia. Uma vez ao madrugar, o gageiro assinalou um navio. Meia hora depois desconfiou que era um pirata. Chegávamos cada vez mais perto. Um tiro de pólvora seca da corveta reclamou a bandeira. Não responderam. Deu-se segundo. Nada. Então um tiro de bala foi cair nas águas do barco desconhecido como uma luva de duelo. O barco, que até então tinha seguido o rumo oposto ao nosso e vinha proa contra nossa proa, virou de bordo e apresentou-nos seu flanco enfumaçado. Um relâmpago correu nas baterias do pirata. Um estrondo seguiu-se. E uma nuvem de balas veio morrer perto da corveta. Ela não dormia. Virou de bordo. Os navios ficaram lado a lado. À descarga do navio de guerra, o pirata estremeceu como se quisesse ir a pique. O pirata fugia. A corveta deu-lhe caça. As descargas trocaram-se então mais fortes de ambos os lados. Enfim, o pirata pareceu ceder. Atracaram-se os 2 navios como para uma luta. A corveta vomitou sua gente a bordo do inimigo. O combate tornou-se sangrento. Era um matadouro. O chão do navio escorregava de tanto sangue. O mar ansiava cheio de escumas ao boiar de tantos cadáveres. Nesta ocasião sentiu-se uma fumaça que subia do porão. O pirata dera fogo às pólvoras. Apenas a corveta, por uma manobra atrevida, pôde afastar-se do perigo. Mas a explosão fez-lhe grandes estragos. Alguns minutos depois, o barco do pirata voou pelos ares. Era uma cena pavorosa ver entre aquela fogueira de chamas, ao estrondo da pólvora, ao reverberar deslumbrador do fogo nas águas, os homens arrojados ao ar irem cair no oceano. Uns a meio queimados se atiravam à água, outros com os membros esfolados e a pele a despegar-se-lhes do corpo, nadavam ainda entre dores horríveis e morriam, torcendo-se em maldições. A uma légua da cena do combate havia uma praia bravia, cortada de rochedos. Aí se salvaram os piratas que puderam fugir. E nesse tempo, enquanto o comandante se batia como um bravo, eu desonrava como um covarde. Não sei como se passou o tempo todo que decorreu depois. Foi uma visão de gozos malditos. Eram os amores de Satã e de Eloá, da morte e da vida no leito do mar. Quando acordei um dia desse sonho, o navio tinha encalhado num banco de areia. O ranger da quilha a morder na areia gelou a todos. Meu despertar foi a um grito de agonia. Olá, mulher taverneira maldita! Não vês que o vinho acabou-se? Depois foi um quadro horrível. Éramos nós numa jangada no meio do mar. Vós que lestes o Dom Juan, que fizestes talvez daquele veneno a vossa Bíblia, que dormistes as noites da saciedade como eu, com a face sobre ele e com os olhos ainda fitos nele, vistes tanta vez amanhecer, sabeis quanto se core de horror ante aqueles homens atirados ao mar, no mar sem horizonte, ao balanço das águas que parecem sufocar seu escárnio, na mudez fria de uma fatalidade. Uma noite a tempestade veio. Apenas houve tempo de amarrar nossas munições. Fora mister ver o oceano bramindo no escuro como um bando de leões com fome, para saber o que é a borrasca. Fora mister vê-la de uma jangada à luz da tempestade. As blasfêmias dos que não creem e maldizem, as lágrimas dos que esperam e desesperam, aos soluços dos que tremem e tirintam de susto como aquele que bate à porta do nada. E eu ria. Era como o gênio do ceticismo naquele deserto. Cada vaga que varria nossas tábuas, descosidas, arrastava um homem. Mas cada vaga que me rugia aos pés parecia respeitar-me. Era um oceano como aquele de fogo,
onde caíram os anjos perdidos de Milton, o cego, quando eles passavam cortando-os a nado. As águas do pântano de lava se apertavam. A morte era para os filhos de Deus, não para o bastardo do mal. Toda aquela noite passeia com a mulher do comandante nos braços. Era um himeneu terrível aquele que se consumava entre o descrido e uma mulher pálida que enlouquecia. O tálamo era o oceano. A escuma das vagas era a seda que nos alcatifava o leito. Em meio daquele concerto de uivos que nos ia ao pé, os gemidos nos sufocavam, e nós rolávamos abraçados, atados a um cabo da jangada, por sobre as tábuas. Quando a aurora veio, restávamos 5, eu, a mulher do comandante, ele e 2 marinheiros. Alguns dias comemos umas bolachas repassadas da salsugem da água do mar. Depois tudo o que houve de mais horrível se passou. Por que empalidece, Solfiere? A vida é assim. Tu o sabes como eu o sei. O que é o homem? É a escuma que ferve hoje na torrente e amanhã desmaia. Alguma coisa de louco e movediço como a vaga, de fatal como o sepulcro. O que é a existência? Na mocidade é o caleidoscópio das ilusões. Vive-se então da seiva do futuro. Depois envelhecemos. Quando chegamos aos 30 anos e o suor das agonias nos grisalhou os cabelos antes do tempo e murcharam, como nossas faces, as nossas esperanças, oscilamos entre o passado visionário e este amanhã do velho. Gelado e ermo, despido como um cadáver que se banha antes de dar a sepultura. Miséria, loucura. Muito bem, miséria e loucura, interrompeu uma voz. O homem que falava era um velho. A fronte se lhe descalvara e longas e fundas rugas a sucavam. Eram ondas que o vento da velhice lhe cavava no mar da vida. Sob espessas sobrancelhas grisalhas lampejavam-lhe os olhos pardos e um espesso bigode lhe cobria parte dos lábios. Trazia um gibão negro e roto, e um manto desbotado da mesma cor lhe caía dos ombros. — Quem és, velho? — perguntou o narrador. Passava lá fora. A chuva caía a cântaros. A tempestade era medonha. Entrei. — Boa noite, senhores. Se houver mais uma taça na vossa mesa, enchei-a até as bordas e beberei convosco. — Quem és? — Quem eu sou? Na verdade, fora difícil dizê-lo. Corri muito mundo, a cada instante mudando de nome e de vida. Fui poeta, e como poeta cantei. Fui soldado e banhei minha fronte juvenil nos últimos raios de sol da águia de Waterloo. Apertei ao fogo da batalha a mão do homem do século. Bebi numa taverna com bocage. O português. Ajoelhei-me na Itália sobre o túmulo de Dante e fui à Grécia para sonhar como Byron, naquele túmulo das glórias do passado. Quem eu sou? Fui um poeta aos 20 anos, um libertino aos 30. Sou um vagabundo sem pátria e sem crenças aos 40. Sentei-me à sombra de todos os sóis, beijei lábios de mulheres de todos os países, e de todo esse peregrinar só trouxe 2 lembranças. Um amor de mulher que morreu nos meus braços na primeira noite de embriaguez e de febre, e uma agonia de poeta. Dela. Tenho uma rosa murcha e a fita que prendia seus cabelos. Dele, olhai. O velho tirou do bolso um embrulho. Era um lençol vermelho, o invólucro. Desataram-no. Dentro estava uma caveira. — Uma caveira? — gritaram em torno. — És um profanador de sepulturas? Olha, moço, se entendes a ciência de Gall e Spurzheim, dize-me pela protuberância dessa fronte e pelas bossas dessa cabeça, quem podia ser esse homem? Talvez um poeta, talvez um louco. Muito bem, adivinhaste. Só erraste não dizendo que talvez ambas as coisas a um tempo. Sêneca o disse. A poesia é a insânia. Talvez o gênio seja uma alucinação e o entusiasmo precise da embriaguez para escrever o hino sanguinário e fervoroso de Rouget d'Islet. Ou para, na criação do painel medonho do Cristo morto de Holbein, estudar a corrupção no cadáver, na vida misteriosa de Dante, nas orgias de Marlowe,
no peregrinar de Byron, havia uma sombra da doença de Hamlet. Quem sabe? Mas a que vem tudo isso? Não bradastes miséria e loucura? Vós, almas, onde talvez borbulhava o sopro de Deus, cérebros que a luz divina do gênio esclarecia, e que o vinho enchia de vapores e a saciedade de escárnios? Enchei as taças até a borda, enchei-as e bebei. Bebei a lembrança do cérebro que ardeu nesse crânio, da alma que aí habitou, do poeta louco, Werner, e eu bradarei ainda uma vez: miséria e loucura. O velho esvaziou o copo, embuçou-se e saiu. Bertrand continuou a sua história. Eu vos dizia que ia passar-se uma coisa horrível. Não havia mais alimentos, e no homem despertava a voz do instinto, das entranhas que tinham fome, que pediam seu cevo, como o cão do matadouro fosse embora sangue. A fome, a sede, tudo quanto há de mais horrível. Na verdade, senhores, o homem é uma criatura perfeita? Estatuário sublime, Deus esgotou no talhar desse mármore todo o seu esmero. Prometeu divino, encheu-lhe o crânio protuberante da luz do gênio. Ergueu-o pela mão, mostrou-lhe o mundo do alto da montanha, como Satã, 40 séculos depois o fez a Cristo, e disse-lhe: vê, tudo isso é belo. Vales e montes, águas do mar que espumam, folhas das florestas que tremem e sussurram com as asas dos meus anjos. Tudo isso é teu. Fiste um mundo belo no véu purpúreo do crepúsculo. Dourei-to aos raios de minha face. Ei-lo, rei da terra, banha a fronte olímpica nessas brisas, nesse orvalho, na escuma dessas cataratas. Sonha como a noite, canta como os anjos, dorme entre as flores. Olha, entre as folhas floridas do vale dorme uma criatura branca como o véu das minhas virgens, loira como o reflexo das minhas nuvens, harmoniosa como as aragens do céu, nos arvoredos da terra. É tua. Acorda-a, ama-a, e ela te amará, no seio dela, nas ondas daquele cabelo. Afoga-te como o sol entre vapores. Rei no peito dela, rei na terra, vive de amor e crença, de poesia e de beleza. Levanta-te, vai, e serás feliz. Tudo isso é belo, sim, mas é a ironia mais amarga, a decepção mais árida de todas as ironias e de todas as decepções. Tudo isso se apaga diante de dois fatos muito prosaicos: a fome e a sede. O gênio, a águia altiva que se perde nas nuvens, se aquenta no eflúvio da luz mais ardente do sol. Cair assim com as asas torpes e verminosas no lado das charnecas? Poeta, porque no meio do arroubo mais sublime do espírito, uma voz sarcástica e mefistofélica te brada: meu Fauste, ilusões, a realidade é a matéria. Deus escreveu na fronte de sua criatura. Dom Juan, por que choras a esse beijo morno de a ideia que desmaia-te nos braços? A prostituta vender-te-ás amanhã mais queimadores, miséria, e dizer que tudo o que há de mais divino no homem, de mais santo e perfumado na alma, se infunde no lodo da realidade, se revolve no charco e acha ainda uma convulsão infame para dizer sou feliz. Isso tudo, senhores, para dizer-vos uma coisa muito simples, um fato velho e batido, uma prática do mar, uma lei do naufrágio, a antropofagia. 2 dias depois de acabados os alimentos, restavam 3 pessoas, eu, o comandante e ela. Eram 3 figuras macilentas como o cadáver, cujos peitos nus arquejavam como a agonia, cujos olhares fundos e sombrios se injetavam de sangue como a loucura. O uso do mar, não quero dizer a voz da natureza física, o brado do egoísmo do homem, manda a morte de um para a vida de todos. Tiramos a sorte. O comandante teve por lei morrer. Então o instinto de vida se lhe despertou ainda. Por um dia mais de existência, mais um dia de fome e sede,
de leito úmido e varrido pelos ventos frios do norte. Mais umas horas mortas de blasfêmia e de agonia, de esperança e desespero, de orações e descrenças, de febre e de ânsia. O homem ajoelhou-se, chorou, gemeu a meus pés. Olhai, dizia o miserável, esperemos até amanhã. Deus terá compaixão de nós, por vossa mãe, pelas entranhas de vossa mãe. Por Deus, se ele existe, deixai-me ainda viver. Ó, a esperança é, pois, como uma parasita que morde e despedaça o tronco. Mas quando ele cai, quando morre e apodrece, ainda o aperta em seus convulsos braços. Esperar? Quando o vento do mar açoita as ondas, quando a escuma do oceano vos lava o corpo lívido e nu, o horizonte é deserto e sem termo, e as velas que branqueiam ao longe parecem fugir. Pobre louco, eu ri-me do velho. Tinha as entranhas em fogo. Morrer hoje, amanhã ou depois, tudo me era indiferente, mas hoje eu tinha fome. E ri-me porque tinha fome. O velho lembrou-me que me acolhera a seu bordo, por piedade de mim. Lembrou-me que me amava. E uma torrente de soluços e lágrimas afogava o bravo que nunca empalidecera diante da morte. Parece que a morte no oceano é terrível para os outros homens. Quando o sangue lhes salpica as faces, lhes ensopa as mãos, correm a morte como um rio ao mar, como a cascavel ao fogo. Mas assim, no deserto das águas, eles temem-na, tremem diante da caveira fria da morte. Eu ri-me, porque tinha fome. Então o homem ergueu-se. A fúria levantou nele com a última agonia. Cambaleava, e um suor frio lhe corria no peito descarnado. Apertou-me nos seus braços, amarelentos, e lutamos ambos, corpo a corpo, peito a peito, pé por pé, por um dia de miséria. A lua amarelada erguia sua face desbotada como uma meretriz cansada de uma noite de devassidão. O céu escuro parecia zombar desses dois moribundos que lutavam por uma hora de agonia. O valente do combate desfalecia. Caiu. Pus-lhe o pé na garganta. Sufoquei-o e expirou. Não cobrais o rosto com as mãos. Faríeis o mesmo. Aquele cadáver foi nosso alimento 2 dias. Depois, as aves do mar já baixavam para partilhar minha presa. E às minhas noites fastientas, uma sombra vinha reclamar sua ração de carne humana. Lancei os restos ao mar. Eu e a mulher do comandante passamos 1 dia, 2, sem comer nem beber. Então ela propôs-me morrer comigo. Eu disse-lhe que sim. Esse dia foi a última agonia do amor que nos queimava. Gastamo-lo em convulsões para sentir ainda o mel fresco, voluptuosidade, banhar-nos os lábios. Era o gozo febril que podem ter 2 criaturas em delírio de morte. Quando soltei-me dos braços dela, a fraqueza a fazia desvairar. O delírio tornava-se mais longo, mais longo. Debruçava-se nas ondas e bebia água salgada, e oferecia-me nas mãos pálidas, dizendo que era vinho. As gargalhadas frias vinham mais de entuviada. Estava louca. Não dormi. Não podia dormir. Uma modorra ardente me fervia as pálpebras. O hálito de meu peito parecia fogo. Meus lábios secos e estalados apenas se orvalhavam de sangue. Tinha febre no cérebro e meu estômago tinha fome. Tinha fome como a fera. Apertei-a nos meus braços. Oprimi-lhe nos beiços a minha boca em fogo. Apertei-a, convulsivo. Sufoquei-a. Ela era ainda tão bela. Não sei que delírio estranho se apoderou de mim. Uma vertigem me rodeava. O mar parecia rir de mim e rodava em torno, escumante e esverdeado, como um sorvedouro. As nuvens pairavam correndo e pareciam filtrar sangue negro. O vento que me passava nos cabelos murmurava uma lembrança. De repente senti-me só. Uma onda me arrebatara ao cadáver.
Eu o vi boiar pálido como suas roupas brancas, seminu, com os cabelos banhados de água. Eu via-o erguer-se na escuma das vagas, desaparecer e boiar de novo. Depois não o distingui mais. Era como a escuma das vagas, como um lençol lançado nas águas. Quantas horas, quantos dias passei naquela modorra, nem o sei. Quando acordei desse pesadelo de homem desperto, estava a bordo de um navio. Era o brigue inglês, Swallow, que me salvara. Olá, taverneira, bastarda de Satã, não vês que tenho sede e as garrafas estão secas? Secas como tua face e como nossas gargantas?